vem, a Galpão Nativo nesta semana apresenta Jonathan Dalmont, Nino Zanoni, Yuri Menezes, Neuro Júnior e Clari Costa. E muito chamamé! Soy el chamamé, la tierra sin mal, déjame cantar en tu corazón, quiero ver la luz de tu libertad y después volar. Fomos os primeiros a trazer o chamamé, a fazer o chamamé no baile, a polca no baile, vou te contar. Era difícil, porque o pessoal não aceitava. O potencial que tem essa música chamamecera, não só na América Latina, mas em todo o mundo. Galpão Nativo, domingo, 8 da manhã.